Bom dia, turma, beleza? Vou dar uma dica automotiva para vocês aí do New Civic, né? O barulho aqui na parte direita da correia, né? Parte aqui da correia, do tensor, né? Da bomba de óleo, tudo, né? Das bombas aqui, ó. O barulho que se vê, você troca, não resolve. É uma coisinha simples, né? Já peguei aqui, ó. O problema desse carro, olha a correia, o jeito que tava, ó. Quase quebrando, ó. Nunca foi substituído, o carro tá com 104 mil rodados. O barulho é o tensor, ó. O original dele tá com folga aqui na minha mão, dele. Vou rodar aqui pra ver se vocês ouvem o barulho, ó. Pra ver se vocês conseguem ouvir o barulho dele. Acho que deve tá dando pra ouvir, né? Ó. Então, imagina esse barulho em alta rotação. Fica um barulho chato, né? Aí fica uma dica pra vocês aí, né? Dá uma olhadinha, tem que soltar esse parafusinho estreado aqui, ó, dele, pra tirar o tensor aqui, né? É chato, pra soltar tem que ter paciência e chave certa, né? Porque senão Porque se você espanar isso aqui já era, viu? Pra tirar, você vai sofrer pra tirar, viu? Então colocar a chave certa, dá atenção nela que ela é elástica, né? Essa correia aqui, ó. Beleza? Fica a dica pra vocês aí do New Civic. E esse aqui também vai trocar o isolamento de roda, né? Que tá roncando. Beleza?